A pandemia da Covid-19 atingiu em cheio os pequenos negócios em todo o país. E para ajudar esses empresários a superarem a crise com inovação, o governo promove a interação deles com as startups. Para ajudar micro e pequenos empresários a não fecharem as portas, a ideia é apostar em inovação com a ajuda das startups. O Ministério da Economia, por meio do Inovativa Brasil, fez um mapeamento das startups com soluções ligadas à Covid-19. Foram identificadas mais de 700 alternativas envolvendo saúde, gestão e educação à distância. Agora estão sendo promovidos encontros virtuais entre as startups e os futuros clientes para encontrar as melhores saídas. A gente agora começou a realizar as apresentações ligadas a soluções para micro e pequenas empresas. Então, realizamos já um ligado a vendas online e também a delivery e logística. Mas nas próximas semanas, vamos realizar demo days ligadas à área de finanças, gestão de pessoas, gestão de fornecedores, entre outros. Nelson Suaer é sócio fundador da Handover, uma plataforma de armários inteligentes. Com pouco contato físico com o produto, o risco de contaminação na entrega é bem reduzido. Hoje nós somos procurados por micro e pequenas empresas que buscam soluções inteligentes para reduzir o custo das suas entregas e ter mais capilaridade, ou seja, mais presença nos grandes centros das cidades. Solução para a empresa de Leonardo Lorentes, que trabalha com entrega de documentos, produtos e alimentos. A possibilidade de utilizar armários que possam ser abertos tanto pelo bike, utilizando um QR Code, quanto à distância via web, nos ajuda muito a estar em todos os pontos da cidade. Para participar da iniciativa, basta se cadastrar no site do Inovativa Brasil. Os encontros virtuais vão acontecer até o final de maio.